Fala pessoal, tô trazendo aqui para vocês uma dica sobre o pedir do Vale das Serpentes. Bom, basicamente aí vai ter uma sequência de algumas quests aqui dentro, onde você vai ter que matar por volta de 420 mobs a cada uma das quests. Então, se eu não me engano, tá, talvez, enfim, talvez passe uma percepção um pouquinho errada, mas enfim. Se eu não me engano, você começa por esse daqui, ó, com um F do Labirinto das Serpentes. Aí depois você vai pro 2F do Labirinto das Serpentes. Depois que você finaliza esses dois, você vai ser obrigado a fazer um terceiro, que é... Eu acho que não tem mais nenhum outro. Enfim, esses dois, os primeiros, você é direcionado diretamente lá para o local e você tem que achar onde que eles são feitos, né? Basicamente, eles são feitos nessa área aqui, onde você tem esse boss isolado, que é o boss mais forte do mapa. Você vem para cá nas duas situações e você vai conseguir fazer tranquilamente o pedido. Tranquilamente não, um pouco de exagero, né? Porque é bem pesado os bichos. E tem um boss aqui com 14 barras de vida que dá trabalho de matar. Então, assim, solo não dá para fazer no automático. E dependendo do seu nível de poder também, você não vai conseguir fazer solo. Então, o ideal é você vir aqui com um time fechado de 5 mesmo, que vai dar bom. Bom, enfim. E agora pro pedido seguinte, né, onde você não tem basicamente nenhuma dica do que você precisa, né? As dicas são bem pequenas, né? É esse daqui, ó, um assassino de Sabuk, recolher pedra vermelha. De qualquer forma, eu disse-lhe o que você queria. É bom que não ignore o meu pedido agora. Traga-me algumas pedras vermelhas no labirinto das serpentes. Não me pergunte por quê. Recompensá-lo-ei generosamente por elas. É o Michel Temer falando. Ok. Então, você vê que não tem muita dica. Você coloca em mover, ele não move pra lugar nenhum. E aí, pessoal, eu saí procurando em todas as salas do 1F, 2F. Nada, nada que você mate lá te dá a pedra vermelha que você precisa. E aí eu vim pro 3F. O que que eu percebi aqui no 3F? Vários locais você vai conseguir a pedra vermelha. O local mais fácil que eu encontrei para conseguir é essa área aqui onde eu estou, tá? Vem para cá do 3F do Labirinto das Serpentes e fica por aqui, porque não tem boss, não tem nada, vai ser de boa você ficar aqui, tá ok? Dá para fazer em outros lugares daqui? Dá para fazer em outros lugares. Basicamente, onde tiver bicho da cor vermelha, tá? Qualquer bicho da cor vermelha. Víbora, né? Qualquer víbora da cor vermelha, é um mob que tenha esse formato, mesmo que ele tenha um level mais forte do que esse, tá? Não tem problema. Mas desde que ele seja esse skin de mob e da cor vermelha, tá? Aí vai fazer o drop pra você. Eu não procurei muito, mas basicamente aqui nessa região também tem o mob. Se você quiser ir pra lá, você pode. Vai conseguir matar de boa. Vai conseguir matar de boa, não. Vai conseguir fazer a quest. Não esqueça que tem o boss lá de 14 barras do 3F. É bem mais pesado do que o do 2F. E aqui, como não tem boss, eu vou deixar no alto fazendo aí o pedir. Tá? Então, você que estiver aí lutando para fazer o pedido do Vale das Serpentes, tá aí a dica de onde você vai completar esse um assassino de Sabuki, porque as dicas são bem pequenas. Bom, é isso. Valeu, falou.